De novo, gente, né? E como meu celular está com pouca... Já está com muita memória. Só falta mais uma fase. Essa daqui é a penúltima. E finalmente essa série vai ser feita. Pô, velho, parece 300 quilômetros. Olha isso, daí já é uma série. Eita, pega o plate. Meu objetivo é pelo menos acabar com o câncer. Oi, ô Pupsete, Pup bafo de bosta. Tá pega. Dá um diamante pra cá, isso daí. É utilidade, né? Oi, Pupsete, não adianta correr, não. Não adianta correr, não. Não vai valer nada pra você. Ô, cadê o diamante? Ei, meu diamante, cara. Matando quem mesmo? Tá. Essa coisa aqui. Tá, porra. Ponto final. Vai lá, ó, pássaro Chernobyl, você consegue. Conseguiu, tchau.